dia. Ó, nós aqui. Bom dia, galera. Chuva, chuva essa noite, chuva. Parou agora. Lá fora tá tudo boiado. Música bonita, né? Passarinho. A música dos passarinhos. E o mergulhão aqui não quis funcionar mais não, ó. Não funciona de jeito nenhum. Não abre mais, ó. Não abre desde ontem, depois do tombo que ele mergulhou lá na água. Ele não quis abrir mais não. Tem que ir atrás de outro celular, que isso aqui já era. Vamos ver o que vai acontecer daqui. Para mais tarde, de repente, né? Que a outra vez ele fez assim também, mas voltou a funcionar. E agora não quer funcionar não. Vamos ali. Muita chuva, muito gostoso. Dia maravilhoso aí, ó. Na beira do rio. E temos aí. Aqui abre um solzinho daqui a pouco aí pra ver se a gente bate uns peixinhos, pegar os do Cunaré. É maravilha aqui. Lugar muito bom. E aí, já tá se preparando pro almoço? Vou apanhar fogo na churrasqueira. Fogo na churrasqueira, opa! Não ia ter peixe frito, não? Não, mas não tem peixe a cair. Não tem peixe, não? Não pegaram? Poxa! Olha aqui. Não pegaram peixe. Vamos ver se a churrasqueira tá ok. Olha, tá saindo uma churrasqueira. Olha ali, rapaz, churrasqueira. Né? Aí, ó. Aí pega a nossa grelha. Nossa grelha tá ali. Legal! Mas tá boa nessa altura ou é bom erguer um pouquinho mais? É bom erguer um pouquinho mais, mas daí nós ergue. O negócio é botar fogo agora. Depois, na hora de colocar a carne, nós ergue um pouquinho, né? Bacana. Legal, né? Aqui embaixo. Eu passei pra ele ali. Aqui embaixo é mais um braço do rio que entra pra cá. Aqui assim. Entra aqui. Aí o seu Caetano mora ali. E aí, muito bacana. Aí o lugar que nós pousamos. Agora aqui estão fazendo mais uma puxada aqui. E bora botar fogo na fundanga aqui, que peixe. Por enquanto não saiu peixe ainda não. Nós aí temos doidinho passar um pedaço de carne agora. Mas o tempo tá assim, ó. Chuva. Chuviscando. Chuviscando bacaninha aqui. E aí nós põemos fogo na churrasqueira. Mas a churrasqueira fica aqui fora. Aqui atrás. Aqui pra trás. Olha. Foguinho na churrasqueira aqui. Aí, mas só que temos tenteando o tempo, né? Vamos ver se o tempo vai deixar nós assar a carne. Ou nós vamos ter que cortar ela e fritar. No fogão. No gás. E o tempo velho não tá querendo deixar nós sapecar a carne, não. Mas bora que bora. Vamos contar com a sorte. Nosso acampamento montado aqui ainda. E aí, Lê? Tranquilo? Tudo tranquilo. Vamos ficar até amanhã aqui? Ah, como eu queria ficar.
Podia bem ficar mesmo, sair amanhã de madrugada. De madrugada, né? Amanhã cedinho nós ir. Parte. Mas daí nós chega quebradinho em casa também, né? Trabalhar, até mais, trabalhar só até 11h30. É, de tarde descansa. Uhum. Também. Vamos ver o que, que Deus prepara pra nós aí. Mas eu tô querendo mesmo pegar um tucunaré ali, pelo menos. Eu vou lá pegar os anzol, vou mudar os endereços dos anzol pra cá. Ver se essa bico de coisa aqui, ver se consegue pegar menor atrair aqui. E aí, seu Caetano, pegou alguma coisa já? Aí eu preocupado de que ele tá com a malhadeira dentro d'água. Não, seu Caetano, tava. Não botou não. Botei não, seu Caetano. Só tô pescando aqui, ó, com fígado. De... bom ali. Ó, com fígado e com um pacuzinho aí, ó. Pra... Mas tu trouxe frito pro peixe? Já trouxe meio cozido pra esse ficar... Esse eu come frito. Só frito. Esse aí é o seu Caetano, é o proprietário aqui, ó. Seu Caetano. Aí eu digo, puta merda. 104 anos, aí seu Caetano. Aí eu vou pegar essa outra canoinha, né? Porque a outra roubaram, não? A roubaram aquela de a outra de madeira? Não tinha aquele caixinho? Roubaram. Caramba. Mês passado. Aí ficou só essa aqui. Aí tá lá com meu filho, não? Dá pra confiar aí muito. Não dá pra confiar muito, não. O senhor não tem experiência nenhuma disso aí, eu acho. Vou ver se tá lá, eu deixo ali, tá? Beleza, Caetano. Agradeço. Quer dar a canoa pra gente armar a malhadeira? Pensa numa gente boa. Tu tá doido. O senhor aqui, nós conhece ele já aqui há uns 4 anos. Nós conhece ele. É... Tem 104 anos, fez agora essa semana, 104 anos, ontem trouxemos um bolinho para ele. Eu acho que amanhã, parece que a família vai se reunir aqui para fazer uma festinha, que hoje é sábado, amanhã é domingo. Vão se reunir para fazer uma festinha aqui. E é isso aí, ó. Trabalha o dia todo. Você chega ali no barraco, ali na casa, no caso, não encontra ele não. Ele está na roça, ele está plantando macaxeira, ele está caçando tucumã, ele tá no mato. Ontem chegamos ali, ele estava tratando as galinhas. Tava brabo com o carneiro deu uma... atropelou ele. Esse é o seu Caetano. Isso vai... Isso tem história, hein? Tem história, seu Caetano. Trabalhou... Ele era do exército. Ele chegou aqui há mais de 50 anos nessa área de... Aqui, né? Aqui nessa beira de Manaus aqui. E aí, ele está aqui. Criou todos os filhos dele aqui. Os filhos todos casados. E aí tá o seu Caetano morando aqui. E aí a gente tá sabendo aí que tem uns empresários grandes aí de olho nessa terra dele. Que a terra dele aqui é bem extensa e próximo de Manaus. E aí do outro lado a gente escuta a área industrial de Manaus aí. Pessoal batendo, pessoal trabalhando na área industrial de Manaus. Então aqui é um lugar que todo empresário do olho grande quer ser dono. Mas na verdade o dono aqui é a família dele, né? Pela conquista e quantos anos de uso campeão que já tem aqui. Ele tem documento também daqui, estudinho da área, né? Mas é uma história longa aí. E nós estamos aqui, que é um lugar que a gente vem tranquilo, por causa da carisma da família, por causa do conhecimento que a gente tem com eles aí. Aí quando a gente tem um tempinho para vir para cá, a gente vem. Que aqui é um lugar bom. Tem vezes que pega, tem vezes que não pega peixe. Mas o gostoso da gente é a gente estar num lugar onde é bem recebido. E estar num lugar onde a gente se sinta à vontade, né? O Amazonas aqui tem muito lugar bom de pesca. Aqui tem muito lugar mais natureza do que aqui ainda, né? Mas a gente não sabe, não conhece, não sabe quem que é o proprietário. De repente a gente tá lá. Lá vem o Léo com a canoazinha, que ele quer armar uma malhadeira, que aqui só se pega peixe com malhadeira. Aí o senhor Caetano nos arrumou a canoa e ele foi lá buscar. E lá tá vindo ele muito metido, de pé na canoa. Só falta aquela canoa virar de ponta cabeça. E lá vem ele. E aí, meu canoeiro? Índio da terra, é? Eu nunca vi índio branco. Ai, ribeirinho. Ah, muito bem. E aí, o que você vai aprontar? Agora?
Vamos que vamos. Chegou o índio da terra. Mas olha só. Aí tava me falando que tava meio feio de remo, que não tinha remo. Falei, então você ganhou um presente, ganhou um remo novo. Que legal, vai dar um remo pra ele, que show. Vamos lá, e lá vai o Léo. Puxando a malhadeira. Aí vai ele. Vai ficar de pé. Tu vai cair, índio da terra. Tá vendo, índio da terra, que você não é tão índio assim. Sorte lançada, só não sei se vai pegar, né? Muito sofrimento. Quando não sabe, não sabe, né? Bom, o Léo desistiu da canoa, não deu certo. Agora tá indo ele sozinho, sem canoa. Ele sem canoa é mais gente. Aí vai ele, ó. Enrosca, né? Tá enroscado aí? Pois é. Se enroscou? Cuidado do dente. Ah.
Você não quer o colete, que você fica mais tranquilo? Que com o colete você sabe que não tem perigo, bem. Com o colete. Quer que eu vou lá buscar? Acho que é mais seguro, né, bem? Tá. Tá bom, né? Então deixa aí. É muito fundo. Cara, meu. Foi pro fundo? Agora, depois da sorte lançada lá, aí vamos fazer, mexer com o almoço, né? É, fazer... saco vazio no par de pé, né? Vai fazer um almocinho, vai fazer o quê? Fazer um arrozinho. Um arroz, a carne tá quase assada. Pois é, um arrozinho com legumes que nem ontem, só que hoje não vai ser carreteiro, só arroz. Um arrozinho, né? E uma carne assada. E vamos ver como é que tá a carne aqui, falando em carne assada. Me empolguei lá dentro d'água. Me empolguei lá na armação de rede, de malhadeira. O cara quando não sabe fazer as coisas é complicado, né? Mas é assim mesmo. A gente aprende. É novo, hein? Olha, olha aqui. Rapaz, a carne assando aqui, ó. Ó. E o tempo não choveu. E a carne tá aqui. Faz tempinho já que tá aqui, hein? Só no calorzinho. Olha. Tá começando a soltar do osso já. Ponto, já tá cheirando gostoso, a carninha temperada desde ontem à noite. Um jeito pra saborear daqui a pouquinho. Boa tarde, galerinha. Olha, opa, aí o Léo com a hora mais esperada. Churrasquinho. Churrasquinho, assou bem? Assou. O que que você vai fazer? Vai colocar ela nessa tábua aí? Tirar ela do espeto. O que que nós vamos almoçar hoje? Churrasquinho, churrasco. Só churrasco? Churrasco. Opa, aqui ó, vinagrete. Ah, um vinagretezinho. E um arrozinho que tá saindo ali. Ah, tem um arrozinho lá, né? Ah, muito bem. Vamos lá, fazer um... Quem nunca comeu uma carne assada no espeto? Espeto improvisado? Improvisado, assim, ó. E nem queimou o espeto? Não, é acostumado. Olha aí, ó. Que coisa mais linda, olha só. Assar carne em comunidade aí, bem ó. Bonito, né? Bacaninha. E o espeto ficou pra outra ainda? Pra próxima, guardar ele aqui, ó. Isso, peixe. Guarda ele aí pra próxima. Aqui eles não vão saber que é passar carne, não. Eles vão querer achar que é flecha pra matar peixe. Isso, então vamos pro almoço? Não, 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 não
Às vezes que essa montoeira de água eles não vêm comer não. Tem muita comida sobrando. Vamos ver o que tem na malhadeira, né? O que resta. É. E o sol tá abençoado, né? Isso é sol de chuva mais tarde. Agora é a hora do quê, meu bem? Da verdade. Vamos ver qual vai ser a verdade, né? Logo após o almoço, recolhemos as traias de pesca e rumo para casa.